Vai. Oi pessoal, como vai? Hoje a gente vai fazer uma massinha de comida. E de letras também. E de coração, tem um monte de coisa. Isso, essa coisa pra espremer assim. Vamos ensinando, então você tem que ensinar cada um, tá? Aí você pode fazer umas comidinhas, sabe? Então vamos fazer. E umas letras e um cachorro. E tem várias coisas, sabe? Vamos juntar na massinha, primeira coisa, né? Vamos juntar Junta numa... toda a massinha que tá no chão, na mesa. Você pode juntar as massinhas. Se você fizer uma maior bagunça... As mães brigam se fizer bagunça? É. Então tem que não fazer bagunça, né, espectadores? Pronto. Então, vocês podem fazer qualquer coisa, espremer, sabe? Então, você pode fazer os números também, mas... Isso é uma tampa de fazer assim. Para fazer qualquer coisa, sabe? Vamos fazer espaguetinho? Ensina eles, as crianças. Vamos lá fazer espaguete. Bem pouquinho, lembra? Você pega. Tá bom, tá, não, vai ficar muito cheio, vai quebrar. Devagarzinho. Você põe. Isso. O que você fez agora? Um espaguete. Então, você faz uma linda massa. Mas não é qualquer coisa não, sabe? A gente só faz massinha de vez em quando. Você tira um pouco da massinha. Você tira bem, mas... Não é um tanta música não, né? Então, vamos fazer a massinha. Primeiro vamos fazer uma laranja. Aí você fez uma laranja. Tira os pedaços. Agora... Põe na mesa pra gente ver a laranja. Põe na mesinha? Aí você põe. Pega uma massinha aqui. Massa. Faz assim. Aperta. E põe, ó. Aí você aperta. Muito apertado. Aí você põe aqui. O show da massinha já tá. Isso é mamãe. Que é Lara. É um quê? Mamãe. Deixa eu ver, põe na mesa. Que é a Lara? Uhum. Mas não é tanto ruim. Assim, né? Então, você primeiro agora faz um repolho. O que é isso, pai? Isso? É um cogumelo. Um cogumelo. Fala que é um shiitake. Hã? É um shiitake. Shiitake. É um shiitake. Ou é um champignon. Um champignon. O show da massinha começou, mas não é tanto bom assim, não. É sim, tá muito legal, o vídeo está acabando. Fale tchau para os seus espectadores. Tchau! Mande um beijo. Outro dia vamos ver mais massinhas.